Eu acho que o axé do público é que serve pra isso. Mas eu fui... como é que chama? Eu fui tirada dos escombros do turbilhão que passou na minha vida péssimo pelo povo brasileiro, pelo amor deles, pelo meu público, pelas mensagens, pelos meus amigos, pelo amor que eu tenho das outras pessoas. Porque é uma pessoa ruim ou duas para 130 milhões de brasileiros que me amam. Então, meu amor, ninguém é mais poderoso do que Deus e eu. Sabe, quem quiser se aproximar de mim pra ruindade, vai quebrar a cara. Só isso. Mas eu adoro o carnaval e logicamente que o carnaval tem uma história comigo aqui nessa avenida. Mas eu acho que tudo vai passando. O ano retrasado, lembra? Que o Jader brigou comigo, eu não saí na escola, eu chorei. Depois no outro ano eu chorei. Esse ano eu tô viúva, mas eu tô sempre feliz. Porque eu sou uma pessoa boa, legal e amada pelo povo brasileiro.